Meio-dia no horário de Brasília e nós continuamos a leitura da morte e ressurreição de Jesus, quase terminando o livro de Mateus. Hoje, capítulo 28, versículo 11, diz assim: A mentira dos judeus. E quando iam, eis que alguns da guarda chegando à cidade anunciaram aos príncipes dos sacerdotes todas as coisas que haviam acontecido. E congregados eles com os anciãos, e tomando conselho entre si, deram muito dinheiro aos soldados, dizendo: Dizei, vieram de noite os seus discípulos, e dormindo nós, roubaram o corpo. E se isso chegar a ser ouvido pelo governador, nós o persuadiremos e vos poremos em segurança. E eles, recebendo o dinheiro, fizeram como estavam instruídos, e foi divulgado este dito entre os judeus até o dia de hoje. E os 11 discípulos partiram para a Galiléia, para o monte que Jesus lhes havia ordenado. E quando o viram, o adoraram, mas alguns duvidaram. E chegando Jesus, falou-lhes, dizendo: É-me dado todo o poder no céu e na terra. Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Amém. Parabéns para você que tem concluído a leitura comigo do livro de Mateus. Nós vamos começar agora o livro de Marcos e eu espero que você esteja aprendendo. Bem-aventurado quem não viu, mas creu. Eu não vi, mas eu creio. E você, crê também? Então continua comigo aqui o estudo dos evangelhos. Vamos começar o livro de Marcos. Vejo você na próxima leitura.